Por quê? Se não há medalhas nem troféus. Se não tem torcida, aplausos, nem hinos de vitória. Só o silêncio. Por que então? Se não há dinheiro nem contratos. Se não tem flashes, câmeras, nem pódiums, nem glórias. Talvez só uma luz. Onde estão as pistas, os campos, as quadras, os estádios? Onde estão os adversários, os rivais? Onde está o tempo?